previsão de entrega é que já está definida dezembro de 2013, primeira fase de terraplenagem. Na realidade, envolve que possa se desenvolver já os trabalhos de fundação, cravação de estaca. Nós temos que tomar os cuidados com a terraplenagem, são equipamentos pesados, a fundação, que é cravação, tem que ser um acompanhamento técnico mais próximo, a fabricação do pré-moldado. Nós temos que estar controlando as resistências. Então, todas as fases dessa obra é uma obra comum, uma obra predial, uma obra de construção civil. Projeto 65 mil. É um projeto que para atender os requisitos de uma abertura de Copa do Mundo. Nós estamos partindo desse princípio. A Odebrecht trabalha para cumprir prazo. Trabalho de esforços. Nós temos a prefeitura, o Estado, as próprias empresas que nós temos as interferências, não é que se falou em Petrobras, nós temos pessoal da ambiental. Eu acho que todos juntos no mesmo objetivo e sem dúvida vão cumprir o prazo. Eu espero que seja o pontapé inicial, pelo menos sem a bola por enquanto.